Olá, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Ok, vou agora fazer aqui o unboxing dos AirPods da terceira geração, da Apple. Está aqui a caixa, selada. Vou abrir. Tem aqui dois autocolantes para tirar fora. Temos aqui Design by Apple in California. E vem aqui as instruções dos AirPods. E cá está. Nice. Ok, ainda tem aqui o carregador que vem aqui de USB-C para Lightning, que vem aqui com os fones para poderem carregar. Mas estes fones vocês conseguem carregar num carregador wireless, também é fixe. Ok, aqui tem o meu carregador wireless que eu posso carregar aqui os fones. É magnético. Ele começa logo a carregar, está ali a luz. Espetacular. Ok, já estive aqui a testar o som dos fones dos meus antigos. Estes são os novos. E também tem aqui os de fio, que são os meus favoritos, que são 16 € no Amazon, e acho que é os que têm o som melhor, sinceramente. Eu pensava que o som ia ser muito melhor que estes, mas tem muita pouca diferença. Sinceramente, eu acho que não vale o dinheiro. Antes comprarem os mais antigos, ou ainda melhor, comprarem os que têm o fio, porque têm sempre um som melhor. E são 16 € penso eu, no Amazon da Espanha. Estes penso que são 100 e tal €, estes são 190, os novos. A versão 3 dos AirPods e estes são 16 € no Amazon e são todos da Apple. Sinceramente, estes é que vale o dinheiro, 16 € e tem um som muito melhor. A única diferença da primeira geração para a terceira geração, penso que é só o carregamento sem fios e também o tamanho, que são um bocado mais pequenos, mas acho que não vale o dinheiro. Antes de comprar estes que são mais baratos e em segunda mão também penso que são ainda mais baratos no Amazon da Espanha e também tem no Amazon da América também, penso eu, a preços diferentes também. Ok, o sponsor do vídeo de hoje é a Geek Buying. Eles mandaram-me aqui este mini PC, que é o TBAU MN57 mini PC. Temos aqui um AMD R7 com 5700U e 8 cores, até 4,3 GHz. Temos ainda 32 GB de RAM e 1 TB de SSD. E como podem ver, temos aqui uma entrada USB-C, temos aqui duas entradas para a internet, até uma de 5G. Temos aqui também os HDMIs, como já disse, e também temos duas portas USB normais atrás. Na parte da frente temos aqui onde podem pôr o headphone jack, duas portas USB rápidas e uma USB-C. E aqui é onde tem o microfone e aqui temos o botão de ligar do computador. Temos Wi-Fi 6 e Bluetooth 5.2 neste PC. E temos também a entrada europeia para ligar à luz também neste PC. Ok, vou usar aqui este ecrã que já tinha cá em casa, ligado ao computador. Temos aqui um teclado e um rato que são sem fios, ligados aqui ao PC. Fico aqui com um computador fixo em casa, espetacular. Bora lá ligar o computador. E cá está o PC da Windows. Bora lá entrar. Já temos aqui o computador a funcionar. Eu liguei aqui também uma webcam que já tinha também em casa. Aqui este computador. Já estive aqui a instalar o GTA V para testar a velocidade do computador. Também funciona muito bem. E o jogo funciona perfeitamente. É o GTA V. Como podem ver, tem aqui o Windows 11 aqui neste computador. Já tem aqui atualizações para fazer também. Vou fazer já. E é um computador que funciona perfeitamente e bem rápido. Recomendo. E é da Geek Buying. Vou deixar o link na descrição para vocês comprarem um e para darem uma vista de olhos. Aproveitem que eles têm uns descontos bem bons na Geek Buying. Ok, temos aqui o site da Geek Buying. Vocês conseguem encontrar câmaras, computadores, aspiradores, bicicletas, telemóveis, tablets. De tudo um pouco, aqui no site da Geek Buying. Vou deixar o link na descrição para vocês darem uma vista de olhos. Aproveitem os descontos deles. Ok, estou aqui a jogar um bocadinho do GTA V para vocês verem a velocidade. Estou aqui na cidade de LA. E funciona perfeitamente o jogo. Este é o GTA V, onde tem a cidade de LA. E é isto. Nice.
Ok, é este o vídeo, façam like e subscrevam ao canal e toquem o sininho para receberem notificações de quando eu ponho um vídeo novo. Tchau!